Educação Infantil EMEI São Benedito. Vamos brincar de pulando a fogueira. Olá, galerinha, tudo bem? E nós estamos em ritmo de festa junina! E sabe o que tem na festa junina também? Tem fogueira! Vamos brincar de pular fogueira? Mas tem um problema, a gente não pode brincar com fogo. O que nós vamos fazer então? Já sei! A gente vai montar nossa fogueira, vai ser uma fogueira de brinquedo. Vamos lá? Então, para montar nossa fogueira, nós vamos precisar de pote grande ou pequeno. Vai depender do seu tamanho, tá? Vou usar esse aqui, que é um tamanho grande. Vou colocar ele no chão. Para a minha fogueira ficar melhor, eu vou usar uma lata também. Vou colocar essa lata. E eu peguei uma blusa laranja para fazer o fogo. Pode ser vermelha também. Eu vou cobrir a lata para poder brincar de fogueira. E aí, quando vocês escutarem a música, nós vamos brincar de pular a fogueira. Mas ó, como vocês são pequenininhos, pode ser que ainda não pulem sozinhos se a fogueira for muito alta. Pode dar a mão para a mamãe ou para o papai para a gente brincar de pular. Vamos brincar?